Amigos libertários, no vídeo de hoje você vai aprender porque é muito mais fácil você vender no mundo real do que nesse mundo digital, fantástico mundo da internet. Algo que eu gostaria de ter aprendido há muito tempo atrás, mas infelizmente tive que aprender, né, dando soco na parede. Aí você tá vendo esse vídeo, não vai precisar dar soco na parede, por isso você deve compartilhar esse vídeo que eu tenho certeza que vai te ajudar bastante. A gente vai primeiro falar como é mais fácil ganhar dinheiro no mundo real, tá bom? E depois a gente vai falar por que você poderia levar esse mundo real para o mundo digital. Então esse vídeo ficou bem legal, tá? Vamos começar então aqui. Vamos lá. Vamos pegar aí, tá, gente? Você pega qualquer pessoa, tá? Qualquer uma, consegue comprar qualquer coisa, tá bom? Ir para um sinal de trânsito e vender alguma coisa. E aí, gente, literalmente, tá bom? Você pega uma pessoa e, cara, que não tem nenhuma formação, que não sabe de nada, e você deve ver isso diariamente, né? Em Brasília eu vejo isso todos os dias. Tem alguém vendendo alguma coisa na rua. Às vezes vão num restaurante, o cara passa e vende um brigadeiro. Tem barzinho lá em Brasília, o cara vende incenso. Qualquer pessoa, né? Qualquer um, não precisa ser inteligente, não precisa fazer nada. A gente que paga suas contas aí no Brasil há décadas fazendo isso. Então é muito simples vender olhando no olho das pessoas. É muito mais simples. Você pega ali, olha na cara da pessoa, ali gera uma confiança ou não gera uma confiança. É claro que tem, né, vários detalhes, né? Você vai tentar vender alguma coisa na rua, né? Eu já dei algumas dicas sobre isso nos vídeos que a gente faz aí, né, pro pessoal que segue o nosso mailing, que tá no nosso Telegram, que faz parte da comunidade dos assinantes, né? Que tá no meu Instagram também, cara. Instagram está com quase 16 mil pessoas lá, né? Então a gente faz vídeos lá, né, exclusivos, né, que não passam aqui, vídeos, conteúdos VIP. E aí lá eu já fiz um vídeo falando, né, ajudando a pessoa como vender na rua, né? E aí uma das coisas que eu te falo é claro, né, que tem que ter uma empatia, né? Se você chegar lá na rua, sei lá, parecendo que é um marginal, né, que é uma barreta aí, né, com certeza a pessoa não vai sentir confiança na hora de consumir alguma coisa de você. A gente tem que lembrar, gente, isso é muito importante de comentar aqui nesse vídeo, que venda é credibilidade, tá bom? Então assim, a pessoa se leva, por exemplo, você chegou a estar levando ali vender um brigadeiro na rua, né? A pessoa olha na sua cara, se não tiver uma pessoa limpa, né, uma pessoa ali que tem uma higiene mínima ali, a pessoa fala, cara, vou comer esse brigadeiro, vou passar mal, né? Entendeu? Tem que ter um mínimo de empatia, né? Então assim, você tem que gerar esse mínimo de empatia para aquilo que você está vendendo, né? Então é credibilidade. Então você tem que passar uma credibilidade no que você está vendendo. Por isso que é importante, né, a maneira que você se veste, a maneira que você se fala, a maneira que você se comporta, tudo isso conta, tudo isso tem valor. Então assim, mas no momento que você chegou ali na rua, a pessoa olha na sua cara, ela te vê, já passa ali milhões de informações. É muito mais fácil do que você vender online, né? Então assim, online ninguém tá te vendo, né? Por exemplo, na hora que você vai comprar alguma coisa online, apesar de que já passou muito daquela fase que a gente tinha uma desconfiança de comprar alguma coisa, porque hoje existem vários mecanismos, né, de segurança para você poder fazer a compra, criaram-se várias maneiras, Mercado Pago, cartão de crédito, né, que você consegue comprar hoje, né, um cartão que ele muda automaticamente toda vez que você faz uma compra. Tem uma série de mecanismos, tem avaliação, reputação online, né? Hoje tem as redes sociais, que eu falo que é muito mais importante que CPF, do que identidade. Hoje você consegue perfeitamente, né, olhar o perfil da pessoa online. Você fala, cara, esse cara existe, esse cara eu posso entrar em contato, esse cara é amigo de um amigo meu. Então você acaba, né, criando uma série de maneiras de passar mais credibilidade. Mas essa credibilidade, ela é muito importante, tanto no mundo online quanto no mundo, né, real, né? No mundo online, por exemplo, seu site, você tem que se preocupar demais, né, com as empresas que você já prestou serviço, né? Ou seja, seus cases de sucesso, seu portfólio, testemunho de cliente satisfeito, né? Isso conta demais, né, dentro de uma venda online. Mas vamos lá, voltando para a rua. Então você chega ali na rua, você vai conversar com alguém, é muito fácil de vender, gente, né? Porque a pessoa vai olhar no seu olho, vai te ver, ela vai ver o produto, pode tocar, pode sentir. E aí tem muita gente que perde muito tempo querendo vender online. Eu fiz até um vídeo colocar aqui no card, né, explicando a dificuldade de escalar as coisas. Eu tenho uma startup, a gente tem milhares, né, de clientes, e é muito complexo, é muito difícil, né? Você precisa ter assim uma educação, né, muito aprimorada. Você tem que saber vários e vários conhecimentos. Vou dar um exemplo aqui para vocês, tá? Eu fui professor de web designer, eu sou formado em inglês.
eu tenho certificação, né, com copywriting. Gente, o que vocês puderem imaginar, eu já fiz, né? Eu tenho certificação lá do Google, lá do HubSpot, já fiz, né, curso do Facebook, tudo oficial, né, gente? Cara, eu não, eu faço de dois a três cursos, né, por mês, né? Só pra vocês terem uma noção, né? Então, assim, você tem que ter muitas habilidades, tem que entender muitas coisas, né? Você tem que fazer muita coisa ao mesmo tempo para você ter sucesso online. Não é simples, né? E mesmo quando é simples, como é que fica simples, gente? Quando é uma coisa assim que parece o mundo real. Vou dar um exemplo. Como é que é a maneira mais fácil de ganhar dinheiro online hoje? Você pega, sei lá, vamos colocar aqui, peça de carro vendendo no LX ou no Mercado Livre. Você vender camiseta, nesses sites, você vender qualquer coisa real, né? Olha aí, olha a diferença, né? Do digital. A diferença de você vender um SaaS, a diferença de você vender um infoproduto, né? Então, assim, criou-se essa lenda urbana, né? Graças aí a vários gurus digitais, que você vai vender uma coisa online, assim, vai ser muito fácil, etc. E você vai ficar rico. Só que isso não é verdade. As coisas mais fáceis de vender online são as coisas do mundo real. É, né? Muito mais fácil, muito mais simples você ganhar dinheiro dessa forma. Mais uma prova que o mundo real é muito mais simples. Então, para você vender online, você tem que ter uma série de habilidades, né? Uma série. Então, muita gente me procura assim, Roberto, cara, né? Você vê com uma pessoa assim que realmente não tem condições, e aí você quer ajudar a pessoa, você fala, pô, eu falo, cara, pessoal, pera aí, vamos lá. Tá pedindo ajuda para mim? Primeiro você tem que aprender isso, né? E aí eu passo várias coisas que existem, né, gratuitas, né? Existe muita coisa gratuita que você já passa a ter um mínimo de habilidade para você começar a entender o mercado. Então, não é fácil, é complexo, é muito mais fácil você começar no mundo real. Então, fica essa dica, gente, para com essa viagem, tá? Da gente nasceu nesse mundo digital, né? Para com essa viagem e começa no mundo real, tá? Vai pro sinal, vai pro seu colégio, vai pra sua faculdade, vai pro seu trabalho, vai pra qualquer lugar, vai pra uma feira, vai pra qualquer lugar vender, que você vai ver que é muito mais simples e muito mais fácil de você testar, de você ganhar dinheiro. Depois que você tiver essa habilidade mais aprimorada, essa habilidade de vendas, tá bom? Aí você começa a estudar a parte marketing digital, né? Tem muita coisa gratuita. Vamos lá, a gente chegou aqui, ó, coisa gratuita, legal? Aí depois você tem aí cursos digitais, né? De preferência, gente, os baratos, tá? Não paga R$ 6.000, pelo amor de Deus, não seja burro de fazer isso, tá? Que 99% das pessoas que fizeram isso não tiveram resultado nenhum, tá bom? Tupido de curso aí, gente, de 50 a R$ 500. Excelentes cursos, inclusive os nossos, né? Curso acessível, gente. Pelo amor de Deus, você não sabe nada ainda. Como é que uma pessoa que não sabe nada vai pagar R$ 6.000 num curso? R$ 4.000? Pelo amor de Deus, cara, isso é burrice demais. Para mim isso é golpe. Para mim isso é golpe, mas beleza. Se você não sabe nada, tá? Você vai primeiro fazer, né, os cursos gratuitos, vídeos gratuitos no YouTube, vai ler e-books, vai comprar livros, depois você pode fazer uns cursinhos, né, um pouquinho mais caros, depois você pode ir atrás de uma certificação, entendeu? É passo a passo, uma viagem. Você não vai vir daqui pra cá, meu amigo, você não vai. Você vai jogar dinheiro no lixo e não vai dar certo e não vai funcionar, tá bom? Então, assim, você, depois que você aprendeu a vender, foi pra rua, olho no olho, né, foi lá vender, tocou na mão da pessoa, sentiu a venda, sentiu a pessoa, aí, depois disso, você já conseguiu grana, já conseguiu renda. Aí você pode começar a pensar no mundo digital. E aí, no mundo digital, você vai se beneficiar demais por ter aprendido isso. E você vai ser muito melhor do que o cara que ficou a vida toda no digital. Eu digo isso, cara, que eu queria muito ter, né, escutado isso de alguém, né? Infelizmente não tinha ninguém para escutar. Meu nome é Roberto Pantoja, você está assistindo aí Investidor Anarquista. Eu tô falando aqui, ó, de Campinas, aqui, ó, no hotel aqui em Campinas, né? Bem legal. Eu vim aqui pro evento da Superlógica Experience, né? Que é uma mega empresa top de SaaS, né? De Software as a Service, né? Uma empresa muito legal. É um evento de recorrência, pelo que eu entendi, gente. É o maior evento do país. Eu tô palestrando aqui, gente, com os caras mais fodas do mundo, né? Do Brasil, não. É do mundo e do Brasil. Nem que eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Mas eu tô muito feliz pelo convite, né? E aí, também não vamos esquecer aí de conhecer os nossos patrocinadores, né? A 3xBit, que chegou aí, né?
chegou em primeiro lugar aí em movimentação, né, em criptomoedas no Brasil, uma empresa super inovadora, né, a CryptoBR, para você comprar a sua Nano Ledger, né, e todos esses nossos parceiros e apoiadores que você vê aí durante o vídeo. E também vou te convidar a conhecer o nosso curso, né, que é o nosso curso Como Você Abrir um Criptonegócio, né, você abrir um negócio aí, né, descentralizado, né, que é muito legal, muito interessante. Eu vou desde o princípio, né, gente, eu vou começando, explicando direitinho, né, como é que você começa um negócio, o que você tem que fazer. É um curso prático, tá bom? É um curso que a gente colocou assim para você testar, né, você experimentar num prazo de 6 meses. O curso ficou muito legal, né, a gente tem mais de 100 alunos, então super recomendo. Vou deixar aqui, né, na descrição do vídeo, tá bom? E você vai gostar bastante, tenho certeza disso. Então eu vou voltar aqui, agora vamos para a segunda parte do vídeo, tá? Vamos lá, a gente costuma, quando a gente faz aí marketing digital, normalmente a gente vê tudo com números, né? Essas métricas, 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 métricas. Pra vocês terem noção, eu comecei a vender online infoprodutos em 2006, tá bom? Tem muito tempo, né? E aí o que acontece? Eu lembro que era as nossas métricas, que são as mesmas hoje, pra vocês terem noção. A diferença é o custo do clique. Na minha época a gente pagava até 3 centavos de dólar. 3 centavos de dólar. Hoje eu tenho um cliente que tem clique. Teve um cliente, gente, que eu cliquei de R$ 150 no Google. R$ 150, tá bom? E média de 30 a R$ 50, dependendo, né, do segmento aí. Muito caro, tá? E aí a média, hoje vamos colocar aí R$ 1,50 a R$ 5, né? De uma empresa e de um segmento que não tem tanto leilão, tem pouca gente, né, trabalhando. Mas custa muito caro. E aí qual que era a métrica que a gente tinha naquela época, né? E aí naquela época era fácil vender dessa forma, ficando cada vez mais difícil. Aí inventaram funil de vendas, ficando cada vez mais complexo. Aí ficou chat online, chatbot. E hoje, né, cara, putz, é um universo, né? Eu consigo dar uma palestra aqui de 5 horas explicando todas as ferramentas online que existe hoje para você, do começo ao fim do funil de vendas. Aí você tem metodologias, inside sales. A gente inclusive fez um webinário muito legal explicando toda a complexidade, né? É o ticket médio do seu negócio sobre a complexidade de vendas. Eu vou colocar bem aqui embaixo, tá, o webinário. Ficou muito legal para você entender essa lógica toda e você ver que tem 1 milhão de ferramentas hoje e ficou extremamente complexo, né? É muito, muito complexo. E aí, a partir do momento, né, que você começa a vender online, tem essas métricas malucas, né? A métrica que a gente fazia era a cada 100 pessoas, né, né, que viam um anúncio, aquelas pessoas iriam clicar no anúncio e iriam se cadastrar, né? Então, assim, cada 100, um, né? E aí, a cada 100, né, acho que a cada 100, se eu me recordo, ia ter uma venda. Aí vai ficar uma assim, assim não é 1.000 não, né, gente? É 10.000, né? Tem 10.000 para um, né? Gente, não, desculpa aí, mas tô ruim de fazer conta. Mas seria 100 para 100, né? Ou seja, é uma quantidade muito pequena de pessoas. E o que acontece? A gente vê esses números, né? Eu inclusive tive alguns clientes que aí alguns, sei lá, os caras da equipe de marketing, com aquelas métricas que a gente chama de ego metrics, né? Que é tipo assim, a métrica do ego, né? Que o cara é só pro ego dele, não serve pra nada, não dá dinheiro nenhum. O cara chegou no relatório lá pro diretor da empresa, na minha frente, assim: olha, a gente conseguiu fazer o seu LinkedIn aumentar em 20% o número de pessoas que curtiram. É, no Facebook, na fanpage, aumentou em 30%. Eu falo, mas que isso dá de resultado? Não dá nada, não dá dinheiro nenhum. Isso é pra nada, essas métricas, né? E muita gente fica nessas métricas, né? Que a gente chama no inglês é vaporware, né? Acho que é vapor, alguma coisa, tipo vapor, né? Que são métricas de vapor que não servem pra nada, né? Não servem pra nada. Então, o que acontece? Essas métricas que a gente fica olhando, a gente olha as métricas, quem nasceu nesse mundo digital como eu nasci, e, gente, os últimos 30 ou 40 anos, né? A pessoa de 40 anos já tá totalmente inserida no mundo digital. A pessoa que nasceu nessa geração como a gente nasceu, a gente olha isso como se fossem métricas, números. A gente esquece que cada um desses números são seres humanos. E aí, por que eu tô falando isso pra vocês? Porque hoje você consegue pegar um Instagram da vida, tá? Você faz um impulsionamento no Instagram. Aí, gente, não é tão simples. Tem que ter um produto legal. Você tem que ter construção de autoridade. Tem uma série de outros fatores, tá bom? Uma série de outros fatores. Porém, o Facebook, na minha opinião, milhões de vezes mais interessante e melhor do que o Google, foi o responsável pela inovação disruptiva dos anúncios online, porque agora qualquer pessoa consegue anunciar, né, o seu produto e o seu serviço.
há 5 anos, 10 anos atrás, né, 15 anos, 20 anos, você só iria anunciar na televisão, no jornal, né, no outdoor, que custa o mais barato R$ 5.000 por mês, tá? É caríssimo, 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 totalmente inacessível, e somente as corporações tinham acesso, né, a essa maneira de fazer marketing. A pessoa comum, né, como a gente da base da pirâmide, a gente ia ter que ir lá bater de porta em porta, né, vendendo enciclopédia, a gente tem que esperar alguém passar na frente da loja, entregar panfletinho, que era caro. Então era muito complexo fazer marketing, né? E hoje, graças ao Facebook, isso se popularizou, né? Você uma coisa inacessível, graças a essa inovação disruptiva, que é essa, é a definição, se tornou algo acessível. Qualquer pessoa consegue anunciar gastando muito pouco dinheiro. Eu tenho uma cliente, gente, que ela gastou menos de R$ 100 e ela conseguiu fazer mais de R$ 15.000 em venda. Um negócio inacreditável. Claro que o produto top, grande marca, etc. Mas de qualquer forma é inacreditável o que você consegue fazer hoje. Inclusive eu fiz um vídeo, né, falando sobre vendas no Instagram, né, como ganhar muito dinheiro usando o Instagram. E aí uma das coisas que você percebe que o Instagram, né, que você pega uma pessoa qualquer que não entende nada de marketing, ela coloca lá para impulsionar de forma automática e ela consegue ter resultado porque o Facebook ele quer que a pessoa ganhe dinheiro, então ele consegue ver quem tá, né, quem tá o tem interesse por aquele anúncio, então ele cria um público-alvo ali de forma automática. Depois você descobre o público-alvo, você sabe quem é o seu cliente para vender no futuro digitalmente. Então é muito legal essa ferramenta que ele oferece pra gente. Então você consegue ele gastar muito pouco e ter acesso a muita gente. Só que as pessoas olham essas métricas, Eagle métricas, que não servem para nada. E esquecem que tem uma pessoa ali por trás. O que eu tô dizendo para você? Dá dica de US$ 1 milhão, tá? Você vai pegar, né, cada uma das pessoas que curtiu o seu anúncio no Instagram ou no Facebook, em qualquer rede, cada uma dessas pessoas, e você vai passar a tratar como seres humanos, tá bom? Você vai começar a falar com essas pessoas. Você vai chegar: cara, você curtiu o meu anúncio? Poxa, você se interessou pelo meu produto? Eu posso ligar para você, falar um a um? Posso te mandar um WhatsApp? Vamos trocar uma ideia? Deixa eu te explicar como é o meu negócio. Deixa eu te explicar como é o meu produto. E aí você vai ver que você vai gastar assim, tipo, 1.000 vezes menos dinheiro e vai ter 1.000 vezes mais resultado, porque você está trazendo o mundo real, que eu tô falando que é mais fácil, que você ganha mais dinheiro, vai levar para o mundo digital. Porque aí você vai estar ali, né? Não vai ser uma coisa totalmente digital, que o cara entrou no seu mailing e aí você mandou o conteúdo e não sei o quê. E não tem relacionamento nenhum, né? Então o cara vai dar uma curtidinha, você vai falar com ele: poxa, posso te ligar, né, cara? Pô, queria te apresentar meu produto, ver que você se interessou, né? Liga pro cara, às vezes se o produto é caro, pô, vamos tomar um café, vamos se conhecer, vamos conversar, e você vai ver que você vai ter um resultado infinitamente melhor. Resumo do vídeo: dica número 1, venha para, né, primeiro tenha experiência no mundo real. É muito mais fácil de vender, qualquer pessoa consegue vender no mundo real, porque já traz uma credibilidade muito grande. Dica número 2, leve essa experiência do mundo real para o mundo digital. É isso aí, cara. Espero ver vocês aí ganhando muito dinheiro, né, de forma positiva, impacto positivo. E fica aí para finalizar a nossa hashtag Ajude Alguém, né? Fiz um vídeo aí muito legal falando, né, sobre Cristo, Jesus Cristo, explicando que você deve transformar a vida das pessoas. Fica essa hashtag aí para que você pegue as pessoas, né, e mude a vida delas, transforme a vida delas, converse com elas, entendam as pessoas, ensinem elas, ajudem elas, levantem elas, tá bom? Não somente dar esmola, mas realmente transformar a vida das pessoas. É isso aí, valeu, até mais.